O Recivilho é um espaço de interação entre comunidade, turistas e velejadores. Aqui a gente pode ter exposições, palestras, shows, entretenimento, mas sempre ligado ao tema náutico, sempre ligado às regatas. Com isso, espero o interesse da comunidade de pra cá, dos turistas, acompanhar as regatas que só acontecem lá distante com transmissão ao vivo, também acompanhar a regata virtual com Race Track e tudo o que acontece no mundo lá, sendo presente aqui também. Difícil, o vento estava relativamente fraco, a classe é muito competitiva, então na verdade ganha quem erra menos. Eu acho que a gente teve sorte na escolha da tática, o time está cada vez se entrosando mais, então nos preparando para a regata que seria a mesma semana de Alvela quando começar quarta-feira. Foi um bom treino e bem divertido.